Ô Bruno, ó o rolamentinho. Tá? Aqui é onde você aperta a embreagem, ó. Aí, ó, lá o rolamento, ó. Acopla na embreagem, tá? Ele aperta a embreagem e solta. Aí, no caso, quando você alivia lá o pedal embaixo do pedal com o pé lá, aí você joga ele pra trás. Aí ele desencosta do platô. Aí, como o cabo faz um pouquinho de força, aí ele fica puxadinho. E aí ele fica rodando junto com o platô lá, ó. Ó. Tá? Aí no caso é rolamento da embreagem mesmo, tá? Agora se você tivesse apertado o pé e o barulho sumisse, aí o eixo para. Esse eixo aqui para e aí para o câmbio. Aí para o barulho do câmbio, tá? Mas aqui é rolamento da embreagem mesmo. A gente vai trocar e meter marcha aqui. Forte abraço.